A cidade de Coroaté é uma das mais seguras do Maranhão no que se refere a assalto a banco. Só para se ter uma ideia, várias cidades da região tiveram caixas eletrônicas e agências bancárias destruídas por quadrilha especializada em assalto a banco. Coroatá, já faz muito tempo que isso não acontece. A gente tem que ressaltar, houve uma invasão no Banco do Bradesco, o banco foi roubado, mas nesse caso não houve explosão de caixas eletrônicos. Mas o que pode fragilizar ainda mais a segurança da cidade é a entrada e saída. Porque antes havia guaritas, onde ficavam os guardas municipais. As pessoas sabiam quem entrava e quem saía de Coroatá. Como isso não existe, a fragilidade é muito grande até na hora da fuga. Só para se ter uma ideia, no último governo, as guaritas foram extintas e nos locais das guaritas foram colocados um poste e uma câmera de monitoramento. Essa até registra a fuga dos assaltantes, mas não é eficiente como o corpo humano que pode fazer uma perseguição e até prender os assaltantes. A questão da volta das guaritas já foi debatida na Câmara de Vereadores e aprovada, só que o projeto ainda não saiu do papel. Recentemente, a polícia de Coroatá prendeu 4 elementos que vinham aterrorizando a cidade. Um deles era da capital e que já estava em Coroatá há alguns dias montando um grupo de ataque para cometer várias outras ações. A polícia tem intensificado ainda mais. Recentemente, na última quinta-feira, recebeu a informação de que as agências bancárias de Coroatá poderiam ser alvos de quadrilha de assalto a banco. Aquela madrugada inteira foi de rondas pela cidade e também na entrada e saída de Coroatá. Naquela madrugada, nada em comum foi registrado pela polícia. Mesmo assim, a guarnição do 24º Batalhão da PM está atenta para qualquer ataque às agências bancárias da cidade de Coroatá. Agora, a entrada e saída da cidade não tem vigilância e isso favorece o crime organizado.